Oi, boa tarde pessoal, estamos aqui, hoje é sexta-feira, dia 9, mais um dia de serviço. Já fiz bastante coisa, é que de manhã não deu tempo para mim fazer uns vídeos. Tô fazendo um vídeo aqui meio rápido, hoje que eu tô cheio de serviço, graças a Deus. Então eu tô com Fox aqui, trocando os batentes do amortecedor, tá aqui. Na realidade é um Cross Fox, tá? Trocando os batentes do amortecedor, porque eu vou colocar para vocês verem aí. Tem um vídeo que eu fiz aí, quando ele esterça o barulho que fica fazendo, tá? Então eu tô trocando aqui, ó, como vocês podem ver aqui, ó, os batentes, tá? Esse batente, esse daqui não faz barulho, mas o cliente comprou o original, então eu tô trocando dos dois lados, mas o do lado dianteiro, do lado do motorista, do lado esquerdo, tava fazendo barulho. Depois vocês vão ver o vídeo aí que eu postei, beleza?